Fala aí, galerinha. Estamos cumprindo os games, é? Cia, eu estou sendo gravador. E hoje vamos fazer um esquema de vida. Pam, pam, pam. Vai. Vai. Tá pegando fogo? Tá pegando. Tá pegando fogo, galera. Olha, vocês não conseguem ver, mas tá pegando fogo. Tá vendo que esse negócio tá ficando preto? Que tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Choveu, cara. Que droga. Merda. Sentar aqui e me acomodar, né? Tem isso aqui que eu acho que é útil. Nossa, aí, galera, aí, vocês estão vendo? Tá pegando fogo, tá pegando... Que é muito útil. Droga. Tá pegando ainda? Mais ou menos. Isso. Pega, pega. Pega. Tá pegando, tá pegando. Pegando. Tá vendo, galera? Mano, a gente vai ficar com um problema no pulmão de tanto brincar com fogo. Então, mano. Isso aqui. Eu nem sei como ainda a gente não tivemos problemas no pulmão. Pega o maldito. Pega, graveto maldito. Aí tá pegando, não pegou. Mano, o que é esse líquido que tá saindo ali? Óleo vegetal, mano. Tá pegando ainda? Tá. A câmera não tá filmando direito, mas tá pegando. Ah, parou o fogo. Parou não, parou não. É o vento. Ah, mano, o vento. Pega. Tem um graveto atrapalhando aí. Tinha um graveto atrapalhando. Deixa eu pegar. Ah, já sei. É, a pederneira do Henrique falhou. Não, pederneira não. Teste 1, falhar. Ele tá procurando alguma coisa. Enquanto isso, eu vou ficar filmando a... Olha aqui que a gente fez. Cara, que merda é essa? O Henrique ia fazer uma lança com isso daqui e ele acabou botando fogo pra virar uma tocha. Ei, tá com brasa, fala que tá. Tá com brasa, tá com brasa. Galerinha, fica olhando isso. Sabe como que a gente não teve problema de pulmão até agora? Então, a gente inalou tanto gás. Primeiro teste falhou. Pegar mais. Quer que eu pego? Eu só pego a janela ali. Filmando o Snake. É, galera, agora vocês finalmente vão ver meu rosto. Galera, olha isso. Tá contra zumbi, essa merda. Não, certo, contra zumbi. Olha os cachorros zumbis. Não, eles querem me infectar. Merda. Ai, caramba. Filmando os cachorros. Acabou com o meu coisa de novo. Não. Ainda deu um montão. É.
tá pegando. Vocês conseguem ver, galera? Consegue. Tô vendo o que eles estão vendo. Sei sobre vocês. Jesus. Eu sei que vocês gostam de hambúrguer. Ou cachorro quente. E cachorro quente. Porque, né? Quem não gosta? Seus veganos. Só os veganos, vida louca. É. Ai, esqueci disso aqui. Algo da mãe. Joga. Ai, pega bastante aí. Eu só tô gravando aqui. De boa, né? É, se você pegar um cocô e colocar ali, vai ficar com um cheiro insuportável. Jesus. Jesus. Não, Beto. Beto, não. Nossa, pederneira vai pegar fogo daqui a pouco. Ai, Olha que truque legal. Se você tacar negócio no faísca no fogo, acontece isso, ó. fica maior, né? Tá demorando? Você não achou, não? Tem que pegar mais fino, mais fino. Aí. Não! Queime! Queime no fogo do Natal! Merda. Que droga. Ele é o pronto-socorro de fogo, meu primo. Reviveu umas 3 vezes já o fogo de... É sério. É muito simples você ver fogo. Calma. Seu... Mostra aqui. E foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. E, por favor, vamos bater 50 likes. Falou! Como o Cauã fala, mete murro no like. Mete aquele murrão no like.